Você pediu e a Avante ouviu. Mais 5 dicas de iluminação para você. No último vídeo, demos 5 dicas de iluminação. Hoje, trouxemos para você respostas para mais 5 perguntas. Vamos lá? Posso colocar mais de um pendente na minha mesa de jantar? Claro! Em uma mesa de jantar grande, é possível utilizar mais pendentes, sempre se atentando que eles até podem ter formatos diferentes, mas devem ter o mesmo acabamento. Portanto, se você optou por acabamento em madeira do pendente, utilize os demais com o mesmo padrão. Na minha casa tem um grande corredor e uma escada. Que tipo de luminária usar? A linha de balizadores é a solução ideal para a sinalização de corredores e escadarias. Este tipo de luminária tem o objetivo de sinalizar e auxiliar de forma precisa a iluminação destes espaços de circulação. A temperatura de cor fria nas luminárias é ideal para qual ambiente da casa? Luminárias com iluminação em tom branco, 6500K, são ótimas quando aplicadas em áreas que requerem atenção, como cozinhas, áreas de serviço, garagens e corredores. Como posso destacar quadros na parede da sala? Utilize spots para dar destaque aos quadros. Este tipo de luminária possui ângulo de abertura menor, possibilitando assim uma iluminação focal dos elementos de forma eficiente. Além disso, os difusores são ajustáveis, permitindo encontrar o melhor foco da iluminação. Gostaria de ter uma iluminação mais eficiente na garagem. Quais as opções? A iluminação da garagem pode ser feita com lâmpadas bulbo LED de alta potência que oferecem uma quantidade alta de lumens, iluminando com perfeição o espaço. Uma boa alternativa também é utilizar luminárias lineares com LED integrado, que além de eficientes, dão um toque moderno. Anote esta dica! Em garagens, o ideal é utilizar a iluminação com temperatura de cor branca. E aí, gostou? Caso queira mais vídeos como este, deixe suas dúvidas aí nos comentários. Você é arquiteto e gostou dos nossos produtos? Corra agora para o Warehouse 3D SketchUp e faça o download deste e de outros produtos. 100% da nossa linha está lá, pronta para o seu projeto ficar ainda mais completo. E aí, gostou? Vou deixar o link para a compra aqui embaixo na descrição do vídeo. Garanta já o seu!